Boa tarde, senhoras e senhores médicos dentistas, minhas senhoras e meus senhores, bem-vindos à cerimónia de compromisso de honra da Ordem dos Médicos Dentistas 2023 na cidade de Viseu. Hoje é, por excelência, um dia de celebração e de agradecimento. Celebramos a profissão de médico dentista e agradecemos a vossa vocação para esta área da saúde tão importante para a vida humana. Pois sem saúde oral não há saúde geral. Ser médico-dentista é um compromisso de vida. Este momento, hoje, aqui na Aula Magna do Instituto Politécnico de Viseu, celebra publicamente este compromisso para os médicos-dentistas que agora iniciam a sua atividade profissional, o compromisso de honra. E renovamos ainda, em forma de agradecimento, este compromisso dos médicos-dentistas que ao longo de mais de 30 anos têm contribuído para a saúde oral dos portugueses e dignificado a medicina dentária, não só em Portugal, mas além fronteiras. A Ordem dos Médicos Dentistas reconhece que o esforço e a dedicação do longo percurso académico até à entrada na OMD, na vida profissional, não é só vosso. É também dos vossos pais, dos vossos avós, dos vossos familiares que estão aqui presentes. Conheço ainda que para aqueles que têm dedicado mais de 3 décadas à medicina dentária, muitas vezes roubando tempo à vida pessoal e familiar, por tão exigente e minuciosa que é, fazemos aqui um agradecimento público aos vossos familiares e amigos mais queridos que estão aqui presentes. Um aplauso para eles, é forma de agradecer-vos. Iniciamos assim, reconhecidos, esta celebração da medicina dentária. Senhor Bastonário Dr. Miguel Pavão, permita-me que em seu nome saúde os órgãos sociais da Ordem dos Médicos Dentistas aqui presentes e ainda de forma especial e amiga os nossos distintos convidados que muito nos honram com a sua presença. Senhora Vereadora da Câmara Municipal de Viseu, Dra. Mara Almeida, muito obrigada pela sua presença. Senhor Bastonário da Ordem dos Médicos, Dr. Miguel Guimarães, em representação da Direção Executiva do ACES D. Lafões, a Dra. Fátima Agripina Martins, o Senhor Provedor da Santa Casa de Misericórdia de Cantanhede, Dr. Filipe Rato, Senhora Diretora da Faculdade de Medicina Dentária da Universidade Católica Portuguesa, Professora Marlene Barros, Senhor Coordenador do Mestrado Integrado de Medicina Dentária da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, professor Francisco Fernandes Duval, senhor coordenador do mestrado integrado em medicina dentária, professor Nélio Veiga, senhora coordenadora do mestrado integrado em medicina dentária, professora Maria José Correia, ainda a senhora diretora clínica dentária universitária da Universidade Católica Portuguesa, professora Ana Moura, o senhor professor António Felino, nosso médico dentista e distinto medalha de ouro da Ordem dos Médicos Dentistas, demais entidades civis e académicas aqui presentes. Desta forma, pretendemos que se sintam todos cumprimentados e bem-vindos a esta cerimónia. Muito obrigada pela vossa presença. A direção da Ordem dos Médicos Dentistas tem algumas palavras que vos queria deixar de boas-vindas. Vamos assistir. Colegas, que prazer ter-vos hoje aqui conosco. Dirigindo-nos primeiro aos mais jovens, antes de mais, queremos felicitar-vos pela jornada que completaram, o mestrado integrado em medicina dentária. Também queremos dar-vos as boas-vindas a esta casa, a Ordem dos Médicos Dentistas, que passa a ser, a partir de hoje, também a vossa casa. Este é, sem dúvida, um dia muito importante para todos vós, mas também para nós. É o dia em que passamos a contar convosco como parceiros neste enorme desafio que é a defesa da qualidade da medicina dentária. Nesse sentido, pedimos-vos que encarem toda a vossa carreira evidenciando-a na relação médico-dentista-doente e na humanização dos cuidados de saúde que prestam a quem procura a vossa ajuda.
Hoje temos também o privilégio de contar com a presença dos colegas que há mais de 30 anos exercem a profissão, tal como eu. A todos eles, a Ordem dos Médicos Dentistas quer prestar uma singela, mas sentida homenagem pelo contributo que têm vindo a prestar para assegurar e melhorar os níveis de saúde oral da população portuguesa. O nosso bem-aja. Nesta celebração intergeracional, com o simbolismo intrínseco que carrega, vamos todos dar-vos as boas-vindas à profissão e hoje, aqui, presenciando o testemunho do reconhecimento pela dedicação dos colegas que vos precederam, estamos a responsabilizar-vos duplamente por darem continuidade a este exemplo, que é a missão de zelar pela saúde oral dos portugueses ao longo das vossas carreiras. E não se esqueçam, colegas, nós somos médicos dentistas e temos que ser sempre médicos dentistas. Votos das maiores venturas profissionais e muitas felicidades. Caras e caros colegas, é com enorme prazer que estamos presentes nesta cerimónia para partilhar convosco este momento especial e marcante da vossa vida profissional. O compromisso de honra é um juramento em que se assume, por um lado, a responsabilidade de integrar a classe profissional dos médicos dentistas e, por outro, se sente a felicidade de ser acolhido por ela. Este é um ato solene que nos inspira à dedicação aos nossos doentes, ao respeito pelos nossos pares e por nós próprios e à necessidade permanente de dignificação da nossa profissão. A ela devemos dedicar-nos com consciência, honestidade, humildade, humanidade e beneficência. Manter este compromisso vivo será um dos vossos maiores desafios, mas será certamente um guia fundamental que vos permitirá manter uma lucidez ética que vos protegerá ao longo de toda a vossa vida profissional. Estamos presentes por vós, podem contar connosco, sejam bem-vindos à Ordem dos Médicos Dentistas. O dia em que entramos nesta casa não se esquece. Ainda me lembro de tirar as fotos tipo passo à última da hora para conseguir concluir o meu processo de inscrição. São tantos os sonhos que nos acompanham e tantas as memórias que ficam. Ficam para trás as salas de aula, os professores, os colegas. Fica para trás o traje. Mas hoje vão dizer olá a uma profissão que, apesar dos seus momentos difíceis, é uma profissão muito especial. E estamos aqui para vos receber de braços abertos. Caras e caros colegas, neste momento marcante da vossa vida profissional, o dia em que se comprometem neste ato solene a assumirem-se como médicos dentistas em toda a sua plenitude, a humildade, a prudência e a ponderação são valores que jamais deverão esquecer, bem como a necessidade de continuarem a vossa formação ao longo da vida, numa profissão exigente e em que o saber está em constante evolução. Todos estes valores são de extrema importância para a honra e dignificação da nossa profissão. Sejam bem-vindos. Que esta tarde nos brindará com a sua sapiência, dedicando-nos o seu tempo e as suas palavras, é um homem que elege a música como uma das suas paixões. Ligado ao movimento associativo, desde a sua juventude, colaborou na criação da Associação Nacional de Jovens Médicos e foi ainda treinador da equipa de voleibol feminino da faculdade. É reconhecido pelos seus pares, pelo forte empenho nas causas que abraça e pelo espírito de liderança pelo exemplo. Licenciado em Medicina pela Faculdade de Medicina da Universidade do Porto e especialista em Urologia do Centro Hospitalar São João. Integrou a equipa de transplantação do São João e participou em mais de 400 cirurgias de transplante renal. É obra. Foi presidente do Conselho Regional do Norte da Ordem dos Médicos, entre 2011 e 2017, organizou mais de 30 reuniões científicas e profissionais e, como investigador, publicou mais de uma centena de trabalhos de investigação em revistas nacionais e internacionais na área de urologia. É bastonário da Ordem dos Médicos, quase em fim de mandato. Facilmente o reconhecemos como o médico e bastonário que tem pugnado pelo respeito e valorização dos médicos, entre tantas outras causas em prol de elevados cuidados de saúde em Portugal.
Muito mais teríamos a citar e a dizer sobre o seu brilhante percurso académico e profissional. No entanto, e se me permite, Sr. Bastonário, imaginemos apenas que temos como som de fundo Miles Davis e calorosamente o vamos receber desta forma, imaginando este som de fundo, a sua paixão também pela música, o Dr. Miguel Guimarães, Bastonário da Ordem dos Médicos. Um aplauso para ele. Muito obrigada, Sr. Bastonário. Bom, muito obrigado pelas suas palavras. Isto é verdade, enfim, o tempo vai passando. A música sempre foi, de facto, a minha paixão. E hoje também irei falar de música, com toda a certeza. Mas permitam-me que comece esta intervenção por cumprimentar o seu bastonário da Ordem dos Médicos Dentistas, Dr. Miguel Pavão, que tem sido, de facto, um parceiro muito importante nesta caminhada que as ordens profissionais, de uma forma geral, têm dado para servir melhor os nossos doentes, para servir melhor aquilo que é o nosso próprio país. E o Dr. Miguel Pavão, de facto, tem feito um trabalho extraordinário, do qual eu tenho conhecimento e, em algumas circunstâncias específicas, também tenho acompanhado de perto. Por isso, muito obrigado por este convite. Muito me honra, é um prazer enorme estar aqui convosco nesta sessão. Quero também deixar um cumprimento especial ao Dr. José Frias Bulhosa, vogal do Conselho Deontológico e Disciplina da Ordem dos Médicos Dentistas, que sei que daqui a pouco irá fazer uma apresentação, penso que a seguir até à minha, e também à Sofia Belchior, à Dra. Sofia Belchior, membro do Conselho de Jovens Médicos Dentistas da mesma Ordem dos Médicos Dentistas. Um cumprimento aos representantes da Academia, às instituições civis, militares e religiosas aqui presentes. Cumprimento muito especial aos jovens médicos, dentistas, à família e aos amigos, minhas senhoras e meus senhores. Eu optei por hoje fazer este texto para controlar de alguma forma aquilo que vos vou dizer, porque a tendência de falar de médicos e médicos dentistas e eu misturar um bocado as coisas pode de facto existir, é natural que aconteça, tantas foram as centenas até milhares de vezes que me dirigi aos médicos durante este tempo. Mas gostava de começar esta pequena intervenção expressando o meu afeto e respeito a todos os jovens médicos dentistas que hoje vão prestar o compromisso de honra aos seus familiares aqui presentes, aos seus mestres e amigos, por todos em conjunto continuarem a honrar o compromisso que a Ordem dos Médicos Dentistas tem com a essência de ser médico-dentista, com os cidadãos e os doentes e com a sociedade civil. Aproveito esta oportunidade para vos felicitar, assim como às vossas respectivas famílias, que certamente viveram tempos do final da vossa formação pré-graduada com um misto de grande orgulho e enorme satisfação. A dedicação, o carinho, o sacrifício e o investimento das vossas famílias permitem que este dia seja um dia muito especial, um dia em que concretizam o objetivo de ser médico-dentista. A minha reverência a todas as mães, pais e familiares que tornam este momento único numa celebração de amor a uma causa maior. Dar ao país o privilégio de contar com estes jovens médicos-dentistas para fazer de Portugal um local mais saudável, com mais e melhor saúde oral, com mais tempo e, sobretudo, com mais qualidade de vida. Vocês precisam de mestres que vos orientem no caminho, mas acreditem que também todos os médicos-dentistas precisam do vosso espírito inquieto e vontade de saber inovar para continuarem a crescer. É importante não abdicar da qualidade de formação ou deixar de assumir um sistema de saúde que não esteja assente em carreiras dignas. E as carreiras são o pilar central de qualquer profissão. Eu sei que a Ordem dos Médicos Dentistas está a pugnar para que exista, de facto, uma carreira, seja no setor público, privado ou social, para todos os médicos dentistas, e eu acho que este aspecto é muito relevante para nós continuarmos a manter aqui o que é a qualidade da nossa atividade e, obviamente, podemos sempre servir melhor
aquilo que são os nossos cidadãos e os nossos doentes. É verdade que, atravessamos um momento crítico no Serviço Nacional de Saúde. Hoje mesmo, o Presidente da Direção Executiva do SNS veio de facto, até parecia que era o bastonário da Ordem dos Médicos que estava a falar, veio de facto dizer que estamos num momento crítico e que temos pouco tempo para atuar. E verdadeiramente temos pouco tempo para atuar. Porque é fundamental, de facto, que alguém lidere a saúde a nível nacional rapidamente. Mas lidere a saúde a nível nacional concretizando objetivos. Fazendo os investimentos, de facto, que são necessários. Dar um corpo diferente, dar uma modernidade diferente ao Serviço Nacional de Saúde. Ser capaz de integrar as várias profissões naquilo que é um objetivo fundamental, que é servirmos os nossos doentes, é servirmos o país. Aliás, eu recordo aqui as palavras do Dr. António Arnaud, quando dizia que o Estado não tem autoridade moral para cortar naquilo que é essencial à vida e à dignidade humana. Por exemplo, na saúde oral. Defender, aperfeiçoar e consolidar o SNS e o sistema de saúde não é apenas um imperativo constitucional e democrático, mas um verdadeiro imperativo ético. E hoje é o dia em que falamos mais de ética e humanismo e menos do resto. E por isso passo imediatamente para aquilo que é o vosso compromisso de honra, não falando obviamente de compromisso de honra, são vocês que vão fazer esse juramento, esse compromisso, perante toda esta, perante todos nós. Mas gostava de vos deixar aqui algumas palavras sobre a essência da medicina dentária e do compromisso de honra, que leva também para o juramento de Hipócrates. Eu lembro que o juramento de Hipócrates, que tem mais de 2.500 anos, aplicava-se a todos os médicos, incluindo os médicos dentistas, portanto tinha a ver com uma profissão que era bastante alargada, e portanto os médicos dentistas, não se calhar com esta nomenclatura, estão envolvidos também naquilo que é o juramento de Hipócrates. E isto tem tudo muito a ver com aquilo que é a essência do próprio compromisso de honra que vocês vão fazer daqui a pouco e com aquilo também que é o juramento de Hipócrates, que é a relação entre uma profissão, entre o médico-dentista concretamente e o seu doente. E esta relação tem já uma tradição única e universal, que está, de facto, assente numa relação que é uma relação que pode, deve e tem de ser positiva, para nós servirmos melhor as pessoas que precisam de nós, e atravessa, de facto, o tempo, vai-se adaptando, obviamente, mas mantém-se permanente na sua essência, mesmo com a adequada adaptação que tem àquilo que são os quatro princípios bioéticos essenciais e que obrigou a mudar alguns dos compromissos de várias profissões, incluindo o da própria Ordem dos Médicos. Estamos a falar das questões relacionadas com a autonomia, com a beneficência, a não-maleficência e a justiça, ou se quiserem, uma palavra mais habitual nos dias de hoje, é a equidade. Porque estes princípios orientam praticamente tudo o resto. É por estes princípios que nós temos, de facto, que nos orientar. É através destes princípios que nós encontramos um caminho naquilo que é o compromisso de honra que nós fazemos. E é com estes princípios que vocês devem também pautar aquilo que é a vossa profissão, a vossa atividade no dia a dia. O médico-dentista, por exemplo, trata o rico ou o pobre, o capitalista ou o trabalhador, o ditador ou o cidadão, a celebridade ou a pessoa anónima. Mas trata-os a todos exatamente da mesma maneira. A nenhum pergunta pelas suas ideias políticas ou outras. Há qualquer coisa na vossa profissão, na profissão de serem médicos dentistas, que fazem de vocês homens e mulheres diferentes, homens e mulheres muito especiais. E o médico dentista tem de tratar todos os doentes no âmbito da sua profissão. Tem que tratar aqueles que acreditam mais na ciência, aqueles que acreditam menos na ciência, mas também tem que enfrentar outros desafios e ameaças, a começar pela noção de erro e negligência, a confrontar os advogados, quando é necessário, que querem, obviamente, ganhar dinheiro através dos erros que possam acontecer, suplantar muitas das terapêuticas alternativas que não têm qualquer evidência científica e não servem para nada. E, claro, têm também que enfrentar aquilo que são as más decisões políticas, e aqui sim, porque, como já dizia Michel Foucault, na sua obra,
o nascimento da clínica, publicado em 1977, a primeira missão de um médico, se quisermos, de um médico-dentista também, porque o nosso caminho é um caminho junto, é de ordem política. E porquê é que ele dizia isto? Porque a luta contra a doença deve começar pela guerra contra as más políticas. Ou seja, as más políticas podem ser altamente perniciosas para aquilo que é a nossa capacidade de tratar os doentes, para aquilo que são os meios que nós temos ao nosso dispor para tratar os doentes da forma mais acertada, para aquilo que é as condições que nós temos que ter para o exercício pleno da nossa profissão. A saúde oral em Portugal tem hoje, de facto, um dia festivo. É mais um dia festivo dentro dos compromissos de honra que têm sido feitos durante este ano. Penso eu que será até o final. É o terceiro. Muito bem. Se a saúde é seguir à liberdade o melhor que o Estado Democrático produziu nestes quase 50 anos, este dia é, de facto, um dia muito especial. Um dia em que se renova a inspiração de ser médico-dentista, em que a relação médico-dentista-doente é reforçada, em que a Ordem dos Médicos-Dentistas tem a honra e o privilégio de receber os novos médicos-dentistas e a certeza de saberem que todos e cada um de vós está à altura do admirável percurso que têm pela frente. As palavras que dirão hoje no compromisso de honra devem ser o vosso farol. Não são o fim de uma etapa, mas o início de uma vida dedicada ao outro, ao doente, ao mais frágil, ao que não tem voz. É o texto que devem revisitar orgulhosamente nos dias de sucesso e a que devem ir buscar forças nos momentos mais difíceis. Não é um caminho para percorrerem sozinhos. Este é um caminho que se faz lado a lado. Hoje assumem uma responsabilidade sem paralelo com a sociedade civil, que vai muito para além daquilo que é o próprio exercício da medicina dentária. Compromisso de honra é uma cerimónia que desperta em todos os médicos-dentistas um sentimento de orgulho, satisfação e plenitude, que será acompanhado por um desejo profundo de servir as pessoas, de servir os nossos doentes. Os médicos-dentistas devem ser boas pessoas para que possam exercer a sua profissão na realidade, em plenitude. A necessidade de formação contínua é essencial para garantir as boas práticas. Ser médico-dentista é caminhar ao lado do doente, pelo que o conhecimento técnico ou científico é apenas uma parte da formação do médico-dentista. Precisamos de saber ler, ouvir, interpretar e comunicar. Estou a falar com o nosso doente, com a pessoa que está à nossa frente. Devem ser bons médicos-dentistas, mas ao mesmo tempo devem ser cidadãos participativos e interventivos na cidadania, na saúde, na política. Nunca permitam que nada nem ninguém limite os cuidados prestados aos vossos doentes. Se necessário, dirijam-se à vossa ordem dos médicos-dentistas. Sejam a voz dos vossos doentes quando é necessário. Leiam o Código Deontológico e pratiquem-no com consciência. O Código Deontológico é o vosso cinto de segurança nesta longa e atribulada viagem que é o exercício da medicina dentária. Cultivem o vosso lado humano e sensível. Ouçam mais música. Lá está a tal música. Música clássica, mas também pode ser jazz ou outro tipo de música. Ampliem, no fundo, a vossa dimensão cultural. Vocês têm que ir para além daquilo que é a vossa profissão. Vocês são médicos dentistas, têm um papel muito importante na sociedade. Têm que ter esta dimensão cultural que é fundamental para nós exercermos em pleno a nossa profissão. Não se esqueçam que o conhecimento técnico e científico, como disse, é uma parte da formação de ser médico-dentista. Deixo-vos uma nota final com base no discurso de Steve Jobs na cerimónia de formatura da Universidade de Stanford em 2005. Dizia ele, o vosso tempo é limitado, não desperdicem a viver a vida de outra pessoa. Não permitam que o ruído das opiniões dos outros silencie a vossa voz interior. E, sobretudo, tenham a coragem de seguir o vosso coração e instinto. De alguma forma, o vosso coração e instinto sabem sempre aquilo que vocês querem, mesmo quando vocês acham que não sabem. Sejam muito felizes e façam da Ordem dos Médicos-Dentistas a casa de todos os médicos-dentistas. Sintam-se hoje abraçados
pela vossa ordem, através do vosso bastonário. Que esta imagem de abraço, pelo afeto e união que simboliza, vos acompanhe sempre. É uma honra estar hoje aqui convosco. Bem-vindos, parabéns e muito obrigado. Muito obrigada, Dr. Miguel Guimarães. E como é importante ouvirmos também e irem conhecendo todos os órgãos e as pessoas que os compõem da Ordem dos Médicos Dentistas, convidamos agora a usar da palavra a doutora Sofia Belchior, em representação do Conselho dos Jovens Médicos Dentistas da Ordem dos Médicos Dentistas. Muito boa tarde a todos. Começo por cumprimentar o excelentíssimo Sr. Bastonário da Ordem dos Médicos Dentistas, Dr. Miguel Pavão, e na sua pessoa, todos os órgãos sociais. Gostaria também de agradecer a presença dos demais convidados. Sr. Bastonário da Ordem dos Médicos, caros colegas, familiares, entidades académicas e autárquicas aqui presentes. Apraz-me estar aqui nesta cerimónia em que celebramos a valorização do médico-dentista. Aos colegas recém-licenciados, sejam muito bem-vindos à nossa classe. Todos vocês já devem ter percebido como é a realidade da medicina dentária em Portugal, diferente daquela que estávamos habituados durante o curso. Como em tudo na vida, uns terão mais sorte e estarão a trabalhar numa clínica onde se sentem valorizados como médicos dentistas e são bem remunerados. Mas esta não é a realidade de todos. A maioria encontra-se em situação de precariedade, de subemprego, a trabalhar com insegurança, numa luta diária contra propaganda de atos gratuitos ou tratamentos subvalorizados, subcobrados. Desafio-vos à leitura do inquérito que foi realizado aos jovens médicos dentistas com menos de 35 anos, publicado no ano passado e disponível no site da OMD. Estima-se que 16% dos jovens recém-licenciados despedem-se de uma vida cá para procurarem melhores condições de trabalho, melhor salário. Vão com a expectativa de estarem fora uns anos e regressarem. Mas os anos passam e, por muita vontade que tenham de voltar, por muita saudade que tenham, alguns não voltam, não querem voltar. Por isto, é de veras importante a discussão sobre o ensino médico-dentário e a existência de um Conselho de Escolas Médico-Dentárias para promover uma resolução eficaz desta realidade, cooperando no que for necessário com o Fórum Ensino e Profissão Médico-Dentário, do qual já fazem parte a nossa Ordem e os estudantes através da ANEMT. Nós, os que cá ficamos, devemos esforçar-nos por valorizar e dignificar a profissão, não só dentro da classe, mas perante os nossos pacientes. Devemos ter a ambição de nos tornarmos melhores médicos dentistas todos os dias, melhores a nível técnico, acompanhando a evolução científica e tecnológica. A formação contínua sobre diversas áreas que nos oferece a nossa Ordem é uma grande ferramenta que vos aconselho a aproveitar. Mas também devemos ser melhores na promoção da saúde oral, na prevenção. Devemos aproveitar as consultas com os pais para reforçar a importância de trazer os filhos, mesmo de tenra idade, e incentivá-los a aproveitarem o cheque dentista. Através de uma geração unida e reconhecida pela população pelo serviço prestado, poderemos corrigir alguns dos problemas da nossa classe e da saúde oral portuguesa. Profissionais mais motivados, bem formados e acompanhados dos valores éticos e deontológicos conseguirão sempre servir melhor a população. Temos de defender as melhores condições profissionais em todos os campos para podermos ser mais e melhores para os portugueses. Por parte do Conselho de Jovens Médicos Dentistas, temos elaborado documentos e intervenções em prol de facilitar o exercício profissional dos jovens e a defesa dos seus interesses. Reformulámos a Bolsa de Emprego e, recentemente, foi disponibilizado um documento de ajuda aos jovens intitulado Sou Médico Dentista e Agora Como Começar. Irão encontrar informações como abrir atividade nas finanças, como requerer vinhetas e acesso à prescrição eletrónica, quais os seguros que necessitam para exercer, como passar um recibo verde, uma declaração trimestral, entre outras coisas. Esperamos que vos seja muito útil. Está tudo disponível no site da nossa Ordem e nós também estamos disponíveis para vos ouvir. Finalizo desejando-vos muito sucesso pessoal e profissional. Não se esqueçam que, para além de sermos dentistas, somos também médicos e temos o dever de servir os nossos pacientes. O melhor que soubermos.
Por vezes erramos, porque também somos humanos. Mas o que nos deve distinguir é a forma como encaramos o erro, admiti-lo, corrigi-lo e tentarmos não o repetir. Rodeiem-se de colegas mais experientes. Questionem, discutam abertamente casos clínicos para o benefício dos nossos pacientes. E desfrutem do que esta profissão vos trará. Muito boa sorte. Muito obrigada. Tem agora a palavra o Dr. Júlio Fonseca, em representação do Conselho de Odontologia e Disciplina da Ordem dos Médicos Dentistas. Muito boa tarde a todos. Antes de mais, cumprimentar o Dr. Miguel Pabão, caro colega e bastonário da Ordem dos Médicos Dentistas, e em seu nome cumprimentar todos os restantes órgãos sociais da Ordem dos Médicos Dentistas, cumprimentar o Sr. Bastonário da Ordem dos Médicos, o Dr. Miguel Guimarães, e as restantes entidades civis e académicas, e um cumprimento especial para os caríssimos colegas mais jovens que realizam aqui hoje o compromisso de honra e pelos quais aqui estamos, assim como cumprimentar os outros menos jovens médicos-dentistas que também aqui terão um momento especial. Nesta cerimónia de compromisso de honra, comemoramos a entrada e a integração na ordem dos médicos-dentistas e na profissão de médico-dentista dos nossos colegas mais jovens. Através deste juramento solene em servir a humanidade, do compromisso de tudo fazer em prol dos doentes, com respeito aos nossos mestres, com consciência e competência profissional, estes jovens estão a dar um passo importantíssimo e assumir a sua total integração na profissão de médico-dentista. Deve este ser um momento de especial relevância e introspeção, cujos valores devem nortear o exercício e futuro desta nova profissão e não deve ser encarado como um banal evento social da nossa vida, igual a tantos outros que só parece ter interesse pela sua difusão nas redes sociais. Não poderei, então, deixar de sublinhar aqui alguns pontos sob a perspectiva de um membro da Ordem dos Médicos Dentistas no geral, mas de um membro do Conselho Deontológico em particular. Constantes, quer no seu estatuto, quer no Código Deontológico da OMD, que, como foi aqui já referido, deve ser leitura obrigatória. A OMD é uma associação profissional pública representativa dos que, em conformidade com os preceitos nos seus estatutos e demais disposições legais, exercem a profissão de médico-dentista. É assim uma delegação do Estado nos profissionais do setor que, para regular o exercício da profissão, visando sempre o superior interesse do doente. Não é, portanto, uma mera estrutura sindical, como alguns pretendem reduzir ou entender. Por sua vez, o Código Deontológico representa o conjunto de normas de natureza ética e legal que, com caráter de permanência e a sua necessária adequação histórica e científica, constituem o guia de conduta a que estão sujeitos todos os médicos-dentistas em todas as circunstâncias da sua vida. As disposições reguladoras da deontologia em medicina dentária têm caráter obrigatório no exercício da profissão e atividade médico-dentista e a sua inobservância é suscetível de conduzir à aplicação de sanção disciplinar. No exercício da profissão, o médico-dentista deve decidir com base na ciência e na sua consciência, sendo técnica e deontologicamente independente, e é por isso responsável pelos seus atos e omissões. Deve exercer a profissão de acordo com a legis artis, abstendo-se de práticas não justificadas ou métodos arriscados, ou atos clínicos para os quais considere não ter formação adequada. Deve exercer as suas funções agindo com correção e delicadeza, professando o superior interesse do doente e assegurando a prestação dos melhores cuidados de saúde oral possível. E deve assegurar as suas melhores condições para o exercício. Ou seja, significa isto que não podem ser realizadas atividades de medicina dentária em condições ou locais que possam comprometer a dignidade da profissão, a qualidade dos atos médicos dentários ou a reserva de intimidade dos doentes. O exercício de medicina dentária está, portanto, reservado ao seu local próprio, que é o consultório de medicina dentária, e não outros locais, como os centros de estética ou os ginásios, como infelizmente nós observamos.
A medicina dentária deve garantir a liberdade de escolha do paciente, nomeadamente através do consentimento informado, não dar garantia de resultados apenas de meios para atingir os fins, abster-se de práticas não justificadas ou de indução do paciente em falsas necessidades terapêuticas. O médico-dentista deve solidariedade profissional com os seus colegas, correção e urbanidade. Tem o dever de prevenir a violação das regras deontológicas e deve defender a saúde pública. O sigilo médico-dentário é uma condição essencial ao relacionamento médico-dentista-paciente, assente no interesse moral, social, profissional e ético que pressupõe e permite uma base de verdadeira e mútua confiança. O médico-dentista é obrigado a guardar sigilo profissional sobre toda a informação relacionada com o doente, constante ou não constante do seu processo clínico e obtida no exercício da sua profissão. Não é considerada a violação do sigilo profissional a divulgação para fins académicos e científicos, desde que o doente não seja identificado ou identificável e tenha dado prévio consentimento escrito. Isto é cabalmente diferente da exposição pública de doentes e das suas fragilidades em redes sociais ou programas televisivos. Esta exposição tem muitas vezes como um objetivo único a promoção pessoal e a indução de tratamentos. Por sua vez, a reputação e a publicidade do médico-dentista deverá assentar unicamente e essencialmente na sua competência, integridade e dignidade profissional. Nos termos da lei, o médico-dentista tem o dever de não aconselhar ou incitar à aquisição de atos e serviços de saúde sem atender à real e efetiva necessidade do doente, sem a adequação do diagnóstico ou avaliação prévia por um profissional habilitado, bem como serviços alegadamente gratuitos. São, portanto, conteúdos publicitários ilegais os conteúdos confusos, erróneos, não objetivos ou enganosos, agressivos ou de autoengrandecimento, suscetíveis de indução artificial, da procura de tratamentos ou com promessas de garantias ou indução de resultados. Infelizmente, como todos já devem saber, nem sempre o superior interesse do doente é protegido. Nem a vida profissional é uma autoestrada reta e plana. Antes, pelo contrário, tem curvas, precipícios, subidas íngremes e descidas vertiginosas. Seja pelas dificuldades que os jovens médicos dentistas encontram a entrar no mercado de trabalho, seja por brincos laborais frágeis e mal remunerados, seja pela pressão exercida por parte dos detentores das clínicas para a realização de tratamentos desnecessários, sob tratamentos com fins unicamente económicos, pela pressão destes em forçar um jovem médico dentista, inexperiente e desconhecedor de procedimentos legais e burocráticos, em assumir a direção clínica, ou pela pressão que é exercida por práticas publicitárias agressivas, com conteúdos erróneos ou enganosos, ou pela pressão do número excessivo de médicos dentistas. Uma prestação desadequada de atos clínicos em medicina dentária terá consequências diretas na saúde dos doentes, no prestígio do próprio e poderá ainda desencadear participação no Conselho Deontológico e Disciplina da OMD, onde será averiguada a responsabilização deontológica, assim como a outro nível nas instâncias judiciais para avaliar uma possível responsabilidade criminal. Neste momento, quero realçar que o CDD tem cumprido com o seu desígnio estatutário e dentro do quadro legal que lhe é conferido. Mas para além da Ordem dos Médicos Dentistas, compete também a outras instituições de regulação, como a Entidade Reguladora da Saúde, o Instituto Geral das Atividades em Saúde, proteger, incentivar, fiscalizar a qualidade da prestação de serviços realizada pelos agentes de saúde e impedir a instalação de práticas concorrenciais desadequadas que possam introduzir desequilíbrios entre os vários prestadores, ou não respeitarem as normas vigentes, aplicando o quadro necessário e o seu poder sancionatório. É necessário que os responsáveis políticos e os órgãos sociais da OMD desencadeiem rapidamente uma revisão legislativa do Estatuto do Diretor Clínico nos estabelecimentos de saúde e ainda tornar obrigatória a inscrição na Ordem dos Médicos Dentistas das sociedades comerciais que tenham como objeto a prestação de serviços de medicina dentária, permitindo assim que estas estejam sob a alçada deontológica e que agora, o que agora não acontece, permitindo que estas mesmas sociedades tenham ações predatórias, furtivas em saúde, visando o lucro e não o superior interesse do doente. Incitamos à responsabilidade de outras entidades reguladoras, nomeadamente a ARS, no estrito controlo dos formatos e conteúdos da publicidade em saúde, não se alienando das suas legais competências e complementando o esforço das ordens profissionais para uma melhor regulação da publicidade,
em saúde e que a mesma não seja feita à custa da saúde das pessoas. A introdução destes procedimentos legais reforçaria o poder disciplinar da OMD, que é exercido pelo Conselho Deontológico, resultando numa maior amplitude, maior equidade e justiça, pois aplicar-se-iam a todos os membros da OMD e todos teriam de cumprir com os preceitos estatutários e deontológicos em vigor de forma igualitária, fossem eles médicos, dentistas, fossem eles entidades societárias. Mas uma futura hipotética implementação de mais e melhores ferramentas legais não pode impedir o CDD de interpretar as regras deontológicas e de avaliar a responsabilidade disciplinar dos seus membros, regulando a profissão e tentando, na sua medida e competência, fazer com que os seus membros cumpram as normas vigentes. Apesar de muito se ter feito em prol da medicina dentária, este momento é um momento de regozijo e felicidade por estarmos a celebrar um juramento de fidelidade, de promessa e de honra aos altos padrões éticos intrínsecos à nossa profissão. Sejam bem-vindos a esta nobre profissão, mas recordem-se que a sua nobreza não é uma estátua interna. Depende dos valores e das condições de exercício que praticarem diariamente. São o conjunto das atitudes tomadas ao longo da vida profissional, juntamente com a competência e honestidade, correção e urbanidade, que construirão a imagem do médico-dentista e a imagem que se quer que a comunidade tenha da sua medicina dentária. Misturem em partes iguais, para um bom exercício da profissão, ética e técnica, ciência e deontologia, profissionalismo e humanismo. Em nome do Conselho Deontológico e Disciplina, termino com os votos de maiores felicidades pessoais e profissionais, de forma a que se sintam realizados como médicos dentistas e como cidadãos. Muito obrigado. Muito obrigada. Tem agora a palavra o Sr. Bastonário da Ordem dos Médicos Dentistas, Dr. Miguel Pavão. Muito boa tarde a todos. Permitam-me começar dizendo que não foi nenhuma combinação, foi mesmo uma coincidência, o facto de organizarmos este terceiro compromisso de honra em Viseu no mesmo dia que se celebra o Dia do Doente. A ONU celebra a efeméride do Dia do Doente e que, coincidentemente, hoje é o Dia do Doente e estamos aqui todos para falar do doente, daquele que servirá certamente a nossa atenção ao longo da nossa vida e que é elo central para aquilo que são as nossas inquietudes e as nossas ambições. Permitam-me começar não respeitar aqui o protocolo normal e convencional, porque este é um dia muito especial. Eu gostava antes de tudo saudar os jovens colegas que entram agora na nossa ordem, que vão fazer este compromisso de honra, mas acima de tudo também os seus pais e os familiares e aqueles que de certa forma apoiaram para que hoje estivessem aqui. E com isto, queria também agradecer ao Dr. Miguel Guimarães, bastonário da Ordem dos Médicos, enquanto parceiro, enquanto bastonário próximo, que de certa forma ao estar aqui vem agradecer também este momento. À Sra. Vereadora da Câmara Municipal de Viseu, o facto de nos receber na sua cidade, que apesar de fria, é sem dúvida muito calorosa. E, obviamente, dar conta também dos nossos órgãos sociais, representantes do Conselho Deontológico e Disciplina, ao Presidente do Conselho Geral, à Comissão Científica, aos meus colegas de direção, o Dr. Salomão Rocha, que hoje está aqui num grande dia, porque na região centro inauguramos a delegação do Centro da Ordem dos Médicos Dentistas e é um dia de, diria, de festa, a dobrar, entre Coimbra e Viseu, o que também acho que é de assinalar. E, obviamente, que eu gostava muito de evocar aqui os professores, que neste compromisso julgo que devemos uma palavra especial. Neste caso concreto, à professora Marlene Barros, diretora da Faculdade de Medicina Dentária da Universidade Católica Portuguesa, e ao professor Francisco de Val, coordenador do Mestrado Integrado de Medicina Dentária na Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra. Também gostaria de pedir a vossa atenção e, se calhar, a vossa compreensão, porque me vou alongar um pouco mais, porque temos todos, diria todos,
uma dificuldade extra, que é falar sobre ética. E muitas vezes descuramos o tempo que deveríamos dedicar à ética. Hoje é um dia para se falar de ética, não tanto um dia para se praticar a ética, eu acho que a ética se pratica em todos os momentos, mas diria que é mais para refletir sobre ela, para que amanhã nos nossos consultórios possamos praticar a ética. William Shakespeare escreveu que quando se perde a honra, perdemos-nos a nós mesmos. Ao escrevê-lo, pretendeu dizer-nos que a ética constitui um elemento fundamental da nossa consciência individual e da nossa existência enquanto espécie humana. A afirmação de um compromisso de honra, como o de hoje, é, antes de tudo, um ajuste ético que fazemos connosco, antes mesmo de se transformar também num contrato que estabelecemos com os nossos pares, com os nossos pacientes, com os nossos doentes, e com as regras deontológicas da profissão que escolhemos abraçar e, como o Vúlio aqui disse, devemos respeitar. Comprometemos-nos mais do que a seguir um conjunto de normas previamente consciencializadas a ser fiéis ao princípio segundo o qual procuraremos todos os dias dar o melhor de nós em prol daqueles a quem decidimos servir, mesmo quando isso nos seja inconveniente ou até maçador. Neste sentido, o compromisso de honra que assinala o início do exercício da profissão de médico-dentista poderia ser considerado redundante e até desnecessário, na medida em que nenhum juramento ético, por mais público que seja, poderá substituir a integridade individual e íntima de cada um de nós. A nossa ordem, a OMD, agora também a vossa ordem, decidiu retomar no ano passado esta antiga tradição médica na medida em que entendemos a importância dos atos simbólicos, desde logo pelo peso que adquirem na durabilidade das memórias a eles associados. E, se possível, este juramento deve continuar intimamente atual durante todo o tempo que exercerem a profissão que ora iniciam e que se espera que ultrapasse os anos que os colegas que vêm cá hoje receber as medalhas com mais de 30 anos de profissão. E este é, sem dúvida, um ato simbólico, tal como era o juramento de Hipócrates, há 2.500 anos atrás, no qual todos os códigos de ética profissional vieram a inspirar-se e que nos serve também de modelo para esta cerimónia. O compromisso de honra, hoje firmado pelos novos colegas, constitui, assim, um ritual de passagem e uma oportunidade de reflexão individual. Mas é igualmente um momento solene de afirmação e reconhecimento do conjunto de valores éticos e deontológicos que norteiam a nossa profissão, que é, antes de tudo, e como já foi dito também pelo pastorário Miguel Guimarães, uma profissão médica. E por isso, essencialmente humana, humanista e guiada pelos valores da abnegação, da integridade e da dedicação ao próximo. Decidimos alargar esta cerimónia, este ano, pela primeira vez, e espero que se repita, aos colegas que agora cumprem 30 ou mais anos de uma profissão em que foram, sem dúvida, pioneiros, estimulando, deste modo, a partilha daqueles valores entre diferentes gerações de colegas que assim se comprometem a perpetuá-los. Fazemo-lo desde logo, porquanto a medicina dentária não pode nem deve menosprezar a dimensão ética e deontológica de todos aqueles que serviram, servem ou irão servir a profissão. Essa base ética foi e tem de continuar a ser a base essencial do exercício da nossa profissão. Há depois ser assumida, a partir de uma perspectiva integral, cosmopolita, culta, humanista e mundividente, onde já foi dito, por uma dimensão de cultura que vai para além de aspectos técnicos, de acordo com um conjunto de boas práticas, não apenas científicas, mas também de preceitos de conduta de integridade, orientados por um conjunto de princípios nos quais a OMD é o garante último. No compromisso de honra que hoje assumem os novos médicos-dentistas, assumem também a capacidade e a liberdade de se autorregularem respeitando o seu código deontológico. Mas seja como for, composta sempre por cidadãos livres e conscientes e, portanto, capazes de acordar e respeitar um conjunto de valores fundamentais e basilares no exercício de uma profissão sem carecermos que sejam outros, externos à medicina dentária, a dizer-nos como devemos fazê-lo. Meus caros colegas,
Afirmar, mediante este compromisso de honra à base médica e ética da medicina dentária, a nossa dedicação ao doente, à humanidade, mas também a humildade e a prudência do nosso exercício profissional, constitui muito mais do que um ato de responsabilidade e de integridade. Este juramento é, para lá de quaisquer outras considerações, o momento em que os novos médicos dentistas assumem um novo poder. O poder de decidir o que é melhor para os doentes. Mas também o poder de decidir o que é mais conveniente para a nossa classe profissional. E o poder de dizer não. Eu gosto sempre de repetir esta parte. O poder de dizer não. E principalmente para os colegas mais jovens. De terem a coragem de dizer não. Agindo em consciência de cada vez que um ato médico ou profissional possa colocar em causa outros médicos dentistas ou mesmo até a integridade da profissão. Não ignoramos que a medicina dentária atravessa um período complexo face ao elevado número de médicos dentistas que todos os anos são formados e lançados no mercado. Reconhecê-lo pela voz dos jovens, do nosso Conselho de Jovens Médicos Dentistas, implica desde logo estarmos conscientes de que a quantidade costuma ser inimiga da qualidade, mas também de que o excesso de oferta estimula um conjunto de práticas eticamente discutíveis, seja para a segurança dos doentes, seja para a dignidade do exercício profissional. Daí ser importante revermos e revisitarmos o Estatuto de Diretor Clínico, já aqui citado, reforçando os seus poderes e compromissos. A isto tudo acresce uma realidade de um país desigual e que continua a não garantir a equidade de acesso a cuidados primários da medicina dentária. O médico-dentista deve, neste contexto, ser capaz de zelar pela integridade e qualidade da sua profissão, mas assumir-se também, enquanto agente do necessário e urgente combate às desigualdades e iniquidades sociais que prejudicam o bem-estar geral dos indivíduos e das comunidades, na integração e na coesão social e na promoção de estilos de vida saudáveis entre as crianças e os jovens, na redução de doenças crónicas, como a diabetes e de problemas cardiovasculares e respiratórios. É hoje absolutamente claro que não há saúde geral sem saúde oral. Cabe aos médicos dentistas, por isso, pugnar pela implementação de políticas públicas capazes de colocar a medicina dentária no lugar que legitimamente lhes pertence. Estamos bem conscientes de que muito falta fazer e absolutamente empenhados em continuar a pugnar por uma saúde oral de qualidade para todos, pressionando as autoridades competentes no sentido de aperfeiçoar o serviço que prestamos às pessoas e à comunidade. Falo-emos não apenas lutando pela adoção de políticas públicas que o garantam, mas também procurando adequar a oferta formativa às reais necessidades das populações. Sabemos também que não será possível resolver todos os problemas de uma só vez. E que alguns de vós, já aqui foi dito, cumprindo este juramento, terão de procurar trabalho no estrangeiro, optando por emigrar para países que vos ofereçam melhores condições de exercício profissional. O compromisso de honra que hoje aqui declaram tem por isso um outro objetivo que não quero deixar de enunciar. Assumindo claramente um conjunto de regras éticas e deontológicas, os novos médicos dentistas estão também a afirmar uma vontade de aperfeiçoamento profissional e de formação contínua ao longo da vida, que garanta a qualidade do exercício da profissão, seja nos consultórios privados, seja nos gabinetes de saúde oral do SNS, que esperemos que sejam muitos e cada vez mais, seja ainda em qualquer um dos países onde venham a trabalhar no futuro. Deste modo, estamos também a asseverar a qualidade dos serviços que prestaremos e a assegurar que os médicos dentistas portugueses são profissionais mais capazes, mais conscientes de seus direitos e deveres e também dignos embaixadores do nosso país, onde quer que nos encontremos. Não posso nem devo terminar a minha intervenção sem antes agradecer a participação desta cerimónia do bastonário da Ordem dos Médicos, Dr. Miguel Guimarães, cujo testemunho e exemplo, como bastonário e como médico, nos honra, valorizando enormemente este momento solene. Muito obrigado. Não esquecemos que, enquanto bastonário da Ordem dos Médicos, não deixou de exercer nunca a medicina no Hospital de São João.
vendo, tratando e acompanhando doentes. Este seu exemplo deve também inspirar-nos nas nossas vidas enquanto médicos dentistas. Aliás, permitam-me até uma nota mais pessoal, que eu devo reconhecer e simultaneamente agradecer-lhe por me ter inspirado e auxiliado enquanto bastonário. Certamente sentirei um pouco a sua falta. Todos aqueles que integram a grande família dos profissionais de saúde ao serviço do país e de causas maiores, e em particular os médicos dentistas, devem, em nome da mais elementar justiça, recordar e enaltecer a intervenção pública do Dr. Miguel Guimarães ao longo desta longa pandemia, difícil pandemia. A sua determinação e a sua voz tiveram a virtude de representar todos os profissionais de saúde perante as tormentas e adversidades por que passamos, garantindo que as nossas preocupações e interesses, mas também o superior interesse dos doentes, eram devidamente acautelados pelas autoridades competentes. E talvez tenha sido por isso que ontem mesmo inaugurou uma estátua ou um monumento chamado Heróis da Pandemia, em Lisboa, como reconhecimento aos profissionais de saúde. Atrás daquela máscara, reconheço que há também, certamente, médicos dentistas nesse monumento. O Dr. Miguel Guimarães nunca abdicou dos seus princípios e da sua integridade, defendendo várias vezes o papel dos médicos dentistas nas suas intervenções públicas, nas quais teve sempre o cuidado de evidenciar a essência médica da nossa profissão, tal como fez aqui hoje, e a crucial importância da nossa intervenção para a saúde sistémica. Sublinhando que a aposta na saúde oral se traduz em ganhos de saúde geral, compreendeu também que, pela proximidade privilegiada e pela inserção na comunidade, os médicos dentistas desempenham um papel fundamental no combate a várias doenças e também das iniquidades sociais e de saúde. Posso, aliás, testemunhar que o Dr. Miguel Guimarães defendeu este ponto de vista, quer na esfera mais privada, quer entre os nossos pares e colegas, quer em ocasiões mais institucionais e junto de representantes governamentais ao mais alto nível. A sua determinação e acutilância revelam-se no trabalho concreto e no domínio de inúmeros dossiês que levou a bom porto, como a defesa do ato médico e a proposta de alteração do Estatuto de Diretor Clínico, que está em curso e sempre a trabalhar de forma conjunta com a nossa Ordem. Não esqueço ainda que foi graças ao seu espírito de reflexão e uma visão a largo prazo sobre o futuro e o desempenho da profissão médica, o Dr. Miguel Guimarães protagonizou um debate fundamental no Congresso da Ordem dos Médicos do ano passado, em torno dos cenários da saúde para 2040. Assumiu aí posições corajosas, e nem sempre fáceis, nem sempre consensuais, afirmando, por exemplo, que a estomatologia e a medicina dentária devem encontrar uma solução que resolva a separação e o afastamento em que têm vivido há quase meio século. Certamente, não será para o Dr. Miguel Guimarães, mas eu espero dar um contributo para tentar mitigar essa divergência. Considerando este conjunto de circunstâncias e no momento em que termina o seu mandato como bastonário, tenho mesmo vontade de lhe dizer, se calhar até de lhe pedir, que mantenha a combatividade e a participação cívica em torno das causas maiores. A sociedade portuguesa precisa de si. E, meus caros colegas, gostaria de terminar de expressar o meu profundo reconhecimento pelo trabalho realizado a todos aqueles, e aqui não são muitos, são cerca de 10 colegas, que cumprem 30 anos de profissão, os quais contribuíram decisivamente para a afirmação científica e ética e técnica da medicina dentária enquanto disciplina médica, mas também para a nossa Ordem dos Médicos Dentistas. A vós, a todos vós, em nome da Ordem dos Médicos Dentistas, o nosso muito obrigado. Termino agora dirigindo-me aos nossos colegas que iniciam a profissão. Em tempos incertos e difíceis, devemos ser capazes de mais do que nunca manter um espírito criativo e empreendedor, um otimismo irredutível e a inteligência necessária para contornar e transformar as circunstâncias e as dificuldades que a realidade nos apresenta. E como disse o Dr. Miguel Guimarães, que este compromisso de honra vos sirva de inspiração para os momentos mais difíceis e para os momentos de maior alegria. E que a nossa Ordem, e do que precisarem do bastonário, sintam-se à vontade para ser também um porto de abrigo. Em épocas conturbadas, é ainda mais crucial que saibamos pautar a nossa atividade profissional pela alegria, pelo espírito positivo e pelo denodo,
tendo como grande referência o conjunto de valores éticos e deontológicos que colocam sempre a humanidade em primeiro lugar. Fazê-lo depende de cada um de nós, da integridade e da honra que, como dizia Shakespeare, é parte inalienável da nossa condição humana. Desejo a todos, aos novos colegas, muita sorte e muito ânimo. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Bastonário. Aproxima-se o momento mais solene desta cerimónia, onde farão publicamente em uníssono o juramento de compromisso de honra pela profissão. Mas antes disso, a Ordem preparou uma surpresa para os recém-inscritos da Ordem. Onde é que eles estão? Estão todos aí? Não vos estou a ver de braço no ar? Ok. Então vamos-vos deixar um desafio. Vejam se conhecem alguém que vai passar aqui neste ecrã. Até já. Conheceram muitos rostos ali. E os vossos familiares, onde é que eles estão? Estão aí, então agora um aplauso vosso para parabenizar os vossos filhos pela conclusão do curso e pelo desafio que enfrentam agora com a entrada na Ordem dos Médicos Dentistas. É a vossa vez de dar um grande aplauso para eles, que eles merecem. Estão de parabéns. É agora o momento do juramento do compromisso de honra, sob princípios de natureza deontológica e ética que convergem numa medicina dentária assente no humanismo e atenção ao doente. Pedia que subissem ao palco o Sr. Bastonário, novamente, o Dr. Miguel Pavão, a Sra. Professora Maria João Ponces, do Conselho Diretivo da Ordem dos Médicos Dentistas, e o Sr. Dr. Salomão Rocha, representante da Região Centro do Conselho Diretivo da OMD. Para que, em conjunto com os médicos dentistas recém-inscritos, possam, de pé, vou-vos pedir que então se coloquem de pé, para em voz alta lerem o juramento que irá também passar aqui. Naturalmente que também convidamos todos os médicos dentistas aqui hoje presentes que queiram renovar ou reafirmar o seu juramento, poderão também levantar e acompanhar este compromisso de honra. Então, está a funcionar, não? Está. Bom, então, estamos prontos? Estamos? Neste ato solene, em que me assumo médico-dentista, declaro, sob minha honra, dedicar a minha profissão
ao serviço da humanidade. No exercício da minha profissão, a saúde dos doentes será a minha primeira preocupação. Agradeço aos meus mestres e reconheço a sua dedicação. Respeitarei a dignidade da minha profissão. Tratarei os meus colegas com respeito e solidariedade. Continuarei a aperfeiçoar-me e saberei aceitar um conselho. Ponderarei antes de agir. Assumirei os meus erros e procurarei corrigi-los. Serei humilde e prudente, não me exibirei. Não permitirei que credos religiosos, convicções políticas, raças, origens e questões de género se interponham entre o meu dever e os direitos dos doentes. De tudo tomar conhecimento no decorrer da minha relação com os doentes, guardarei sigilo. Faço estas declarações em liberdade e autonomia, comprometendo-me a honrar e dignificar a minha profissão. Muito sucesso para a vossa vida profissional. Muito obrigada. Podem retomar. Muito obrigada. A OMD também preparou uma surpresa para os médicos dentistas que estão inscritos na Ordem dos Médicos Dentistas há mais de 30 anos. Mas agora o desafio é diferente. O desafio agora é perguntar se vocês reconhecem alguém. Há pouco era se conhecem. E agora é se reconhecem alguém que vai aparecer aqui. Até já. Então, reconheceram? Sim. Então, convidava novamente o Sr. Bastonário e o Sr. Representante da Região Centro, Dr. Salomão Rocha, para subirem ao palco, para fazermos então a entrega das medalhas da Ordem dos Médicos Dentistas àqueles que exercem a profissão há mais de 30 anos. Mas eu queria dizer que também os colaboradores da Ordem prepararam aqui uma surpresa para vocês, porque é importante conhecerem todos os órgãos sociais da Ordem, Sr. Bastonário, se me permite aqui este fenómeno surpresa, mas também todos os colaboradores da Ordem e alguns estão também desde o primeiro dia da Ordem, ainda era a Associação Profissional dos Médicos Dentistas, e que estamos aqui desde sempre para vos apoiar e desejar muito sucesso. Então a surpresa de hoje é que quem vem trazer as medalhas ao Sr. Bastonário e ao Dr. Salomão Rocha é a Dona Avelina Miranda, que está desde o primeiro dia da Ordem dos Médicos Dentistas com vocês há mais de 30 anos. Portanto, será a nossa colega Avelina Miranda. É a colaboradora número um da Ordem dos Médicos Dentistas. E então, o que é que eu ia pedir? Eu irei chamar pelo vosso nome profissional, um a um. Pedi então que entrassem por aqui, sobem aqui ao palco, esperam um bocadinho para captarmos uma fotografia e depois podem descer por aquele lado e retomar o vosso lugar. E começamos por alguém até muito emblemático, porque é a medalha de honra da Ordem dos Médicos Dentistas, António Felino, cédula profissional número 23.
os médicos dentistas recém-inscritos vão aplaudindo os vossos colegas com mais de 30 anos. Muito obrigada. Chamamos agora Rosa Neves com a cédula profissional número 117. Um aplauso, Rosa Neves, parabéns. Quarenta anos. Um aplauso merece. Manuel Correia de Souza, com a cédula profissional número 125. Veio com claque. Mário Nobre Laranjeira, com a cédula profissional 425. Parabéns. Teresa Santos, com a cédula profissional 777. Rato, com a cédula profissional 842, o nosso médico dentista, que também é dedicado à causa social, provedor da Santa Casa da Misericórdia de Cantanhede. João Carlos Ramos, com a cédula profissional 854. Vice-presidente da Comissão Científica da Ordem dos Médicos Dentistas. Eva Oliveira, com a cédula profissional 855. Rodrigo Raposo Fernandes, com a cédula profissional 858. Muito obrigada. Eu não sei se posso fazer aqui uma quebra, mas aqui têm que ser colocados aqui as cadeiras para o momento que teremos. Eu se calhar convidava, não resisto a esta quebra de cerimónia, mas convidar todos que receberam as medalhas de 30 anos, são poucos, a subirem ao palco e tirarem uma foto conjunta, porque acho que é um momento a celebrar. Então convido novamente todos a subirem ao palco. E um aplauso.
E pedi a isso então aos colaboradores da Aula Magna, por favor, para irem colocando as cadeiras e os microfones. E convido ainda os órgãos sociais da Ordem, se quiserem subir e tirar a fotografia, fazemos aqui este momento. Doutora Adelaide, faça favor, professor Fernando Guerra, eu convido os órgãos sociais que queiram, que estão aqui presentes, que queiram também tirar aqui uma fotografia neste momento. Obrigada. Um aplauso para eles que merecem 30 anos dedicados à profissão. Muito obrigada. Terminamos com um momento musical com o grupo Ensaio Ensemble, que é composto por um grupo de médicos, dentistas, médicos e músicos que partilham duas grandes paixões, a medicina e a música. No final teremos um cocktail para todos, para que possamos conviver entre todos. Portanto, assim que termine este momento musical, a Ordem dos Médicos Dentistas convida-vos. Tenho ali os meus colegas que me estão a fazer um sinal, ainda não é para entrar. É. Exatamente. Esqueci-me aqui de um momento importantíssimo, que é a mensagem de Sua Excelência o Presidente da República, o professor Marcelo Rebelo Sousa. Então, antes do nosso momento musical, vamos assistir à mensagem do Presidente da República. Caríssimas e caríssimos colegas, de Lisboa, do Porto, de Viseu. É para mim um gratíssimo prazer poder acompanhar-vos num dia que é histórico. É o dia em que ides fazer perante os vossos pares, as vossas famílias, os vossos amigos, o juramento do compromisso de honra. Este dia e esta cerimónia ficarão marcados nas vossas vidas como o fim de uma fase e o início de outra. Mas, na verdade, o vosso compromisso começou muito antes. Muito, muito antes deste momento. Começou quando decidistes seguir a área da saúde. E durante anos trabalhastes para atingir este objetivo. Isto é, o objetivo representado nesta cerimónia, ser médico-dentista. O vosso empenho, as horas dedicadas ao estudo, o respeito e a aprendizagem para com os vossos mestres, e em particular para com os vossos doentes, foram manifestações desse mesmo compromisso de honra. Antes mesmo de ser proclamado, como é no dia de hoje, ainda que com roupagens diferentes daquelas que assinalam um dia tão significativo na vossa vida, na vida da vossa família, na vida dos vossos amigos, na vida dos vossos mestres, na vida dos vossos pacientes, no passado, no presente e no futuro. A vossa entrada no mundo profissional começa sem que tenha terminado a vossa aprendizagem. Noutros tempos se dizia que havia a escola e depois havia a vida. E que, terminada a escola, começava a vida. É mentira. Aprende-se até ao fim da vida. És curioso, és estudioso, és atualizado, és melhor ou deve ser-se melhor, técnica e humanamente, ao longo de toda a vida.
É uma relação multiunívoca, com todos e todos convosco, implicando para ser melhor como pessoa, e não apenas na profissão, o quê? A cultura, a participação, a atenção à sociedade, a atenção à família e aos amigos. E mais do que isso, sobretudo, a partilha de valores com todo um conjunto que é a comunidade de integração. Este é também um bom dia para agradecimentos. É o dia para agradecer a todos e todas aqueles e aquelas que permitiram que ele fosse uma realidade. A família, em primeiro lugar. Quem é que apostou em vós? Quem é que apoiou os vossos estudos? Quem é que ultrapassou os vossos sobressaltos? Em primeira linha, a família. Depois, os amigos, criados ao longo de anos e anos de vida. E, fundamentalmente, também os professores. Professores que, muitos deles, estão presentes. Outros já não estão. Mas estiveram presentes durante toda uma vida. Partilharam silêncios, alegrias, tristezas, conhecimento, sobressaltos, realizações. Incentivaram, fomentaram, inspiraram. Ao longo da vossa vida, nos momentos mais contraditórios, os da maior felicidade e os da maior incerteza, regressem este dia, uma e outra vez, e nele encontrarão, certamente, uma palavra de conforto, um estímulo complementar, uma fonte de projeção e de sonho virados para o futuro. A todas e todos, envio um grande, grande, grande abraço. Já passei por essa idade, passei por essa situação, só que em direito não havia uma cerimónia equivalente. Mas estive presente, antes mesmo de ser Presidente da República Portuguesa, em uma dezena e meia, duas dezenas de cerimónias destas, por todo o país. Normalmente ligadas à saúde. E guardo as melhores evocações destes momentos. São momentos inesquecíveis. Um grande abraço por este momento inesquecível. E um futuro cheio de realização profissional e pessoal. E agora sim, o nosso momento musical, então com ensaio ensemble. E a seguir temos então o cocktail lá fora. Até já e obrigada a todos pela vossa presença.
Agora vamos para terras de Itália, vamos fazer o intermédio da cavalaria rusticana. Thank you.
ser o Júpiter. E agora continuamos até a Itália. Acho que vão reconhecer este. Vamos lá. Thank you.
Muito obrigada. Agradecemos ao grupo musical Ensaio Ensemble, que aliam a saúde e a música na mesma paixão. São médicos dentistas e médicos e músicos que compõem este grupo. Mais um aplauso para eles. Muito obrigada pela vossa participação. E tenho agora então lá em cima um coquetel para todos. Até já. Obrigada.